Ufa, né? Um abraço a todas as pessoas que construíram essa história. É aqui desse prédio moderno e imponente, no alto do setor Bueno, em Goiânia, que é transmitida a programação da Record TV Goiás. Diariamente, são quase 8 horas de programação local, que começa às 6:30 da manhã com o Balanço Geral Manhã, apresentado por Marcelo Vidal. Logo em seguida, Manuela Queiroz comanda o Goiás no ar. Às 11:50 tem o Balanço Geral. São mais de 3 horas de informação. Notícias do esporte com o Cláudio Silvério e notícias dos famosos na Hora da Venenosa, com Débora Lira e a Cobra Nini. No início da noite, tem Silvier Alves no Cidade Alerta Goiás e o Goiás Record, apresentado por Fernando Arcanjo e Carlos Magno. Aos domingos, tem o Agro Record com Juliana Pertilli. São centenas de profissionais trabalhando 24 horas nas ruas e nos bastidores para manter os goianos bem informados e mostrar a cara de Goiás para o mundo. As notícias são checadas. As equipes correm para as ruas para fazer as gravações. Na sede da emissora, o material é editado e finalizado. O ritmo é frenético. Afinal, a notícia precisa chegar na casa do telespectador o mais rápido possível. Mas para chegar até aqui, foi preciso muito esforço, determinação, investimentos e suor. O cinegrafista Aguimar Elias e o coordenador de programação Cairo José estão entre os muitos profissionais que ajudaram a construir essa história. Cairo foi contratado em 1991, ano em que a Record TV Goiás entrou no ar. O Cairo faz parte do time que coloca no ar os intervalos comerciais e faz a sincronia no ar entre os programas locais e nacionais. Os equipamentos modernos e informatizados usados nos dias de hoje nem de longe lembram as dificuldades enfrentadas no início dos anos 90 para colocar a TV no ar. Tinha a escala de comerciais, né? Vinha o roteiro comercial, no caso. A gente pegava a sequência das mídias que estava programado. Vamos supor que tinha um comercial aqui, de um supermercado, loja. Colocava na sequência? Colocava na sequência, um por um, a gente colocava no chão mesmo, porque nem mesinha não tinha na época. A gente ia colocar na sequência dos comerciais, um por um. Vamos supor, tinha 6 comerciais para rodar, ia colocando um VT, colocava a primeira, enquanto ela estava rodando. Já encaixava já a segunda? Já em segunda. Na hora que acabava, já cortava manual, e assim ia pela sequência, um por um. Um equipamento desse aqui, o que é isso aqui? Ah, esse equipamento aqui geralmente é de edição. É de edição. Agora, esse aqui já era o corte que você usava também lá, né? Era corte, né? Tinha os efeitos de estúdio, para matéria, de VT. Aguimar, que hoje trabalha nos estúdios da emissora, foi contratado em 95, 4 anos depois da chegada da Record TV em Goiás. Por muitos anos, Aguimar trabalhou nas ruas, registrando os principais fatos do estado. Viajou pelo Brasil com a câmera nas mãos. Participou de grandes coberturas, como o sequestro de Wellington Camargo, irmão da dupla Zezé de Camargo e Luciano. Enfrentou o sol e longas noites na porta do presídio, em Aparecida de Goiânia, em 1996, durante a rebelião no antigo Sepaigo, liderada por Leonardo Pareja. Alguns flagrantes registrados por Aguimar são lembrados até hoje. Numa viagem para Catalão, o cinegrafista filmou esse ônibus fazendo zigue-zague na pista e entrando num pasto descontrolado. As imagens foram mostradas na época no Goiânia Urgente e correram o mundo. Quando se vê, o acidente já aconteceu e é mais ou menos assim que tragédias acontecem nas nossas rodovias. Deixa as imagens rodando aí, você vê que o ônibus foi parar lá na ribanceira, vários metros. E outros veículos vinham atrás do carro de reportagem da Record. Você vê aí, olha aí, a situação em que ficou esse ônibus, que saiu de Goiânia e estava indo para Catalão.
No começo da Record TV Goiás, a redação funcionou nesse prédio no setor Serrinha. Depois se mudou para a Praça Tamandaré e o estúdio funcionava no Morro do Mendanha, onde hoje ficam as torres de TV. Raquel Azeredo, um dos rostos mais conhecidos da TV goiana, se lembra bem dessa época de dificuldades técnicas. Eis a apresentadora do Goiânia Urgente, que antecedeu o balanço geral, Raquel Azeredo conta que a Record TV Goiás alugava um ônibus que levava a equipe, os apresentadores e pessoas interessadas em participar ao vivo do programa. Era um desafio colocar o Goiânia Urgente no ar. O ônibus com 46 lugares, os quatro bancos da frente eram os apresentadores e os dois câmeras que subiam com a gente, porque ninguém queria ir de carro até o morro, o próprio carro. Não tinha estrada, não tinha... De vez em quando eu tolava um ônibus. Você terminava com a calça na canela, chegando a pé no morro. Era muito engraçado. E os convidados principais que não tinham carro, não tinha jeito de chegar lá. Então aquelas duplas iniciantes, Zezé de Camargo, Leandro e Leonardo, cansaram de subir no morro dentro do ônibus com a gente. E o povo, a gente contava o número de lugares, porque não podia andar em pé, fazia um intervalo, punha todo mundo dentro do estúdio e um dos entrevistadores ia entrevistando. Então ele falava mal da mãe do guarda, do vizinho dele, xingava não sei quem, o outro falava mal da amante. Então, às vezes você ficava em saia justa, você tinha que sair dali, porque você não podia estar expondo todo mundo. Na companhia do cinegrafista Aguimar Elias, refizemos o trajeto que era percorrido todos os dias nos anos 90 até o Morro do Mendanha. As gravações feitas nas ruas eram levadas para lá para serem veiculadas. Aguimar lembra que os textos eram finalizados pelos repórteres debaixo dessas árvores, próximo ao local onde ficava o estúdio. A gente parava o carro aqui debaixo de uma sombra para gravar off. Porque na época tinha que chegar urgente, deixar sempre chegar um pouco atrasado para entregar a fita lá no morro, né? Pra então, editar. Na verdade, gravava a reportagem nas ruas? Gravava nas ruas, onde tivesse, ia correndo para entregar a fita. E aí, antes de chegar lá no morro, parava aqui, que é por causa da sombra? Por causa da sombra. O repórter tinha terminado de escrever, que só escrevia. Fazia o texto e já gravava o off aqui? Terminava de fazer o texto e gravava o off aqui. Às vezes, fazia uma passagem neutra, qualquer um lugar desse aqui, entendeu? A matéria era terminada aqui? Terminada aqui, nesse local. Porque não tinha cabine de off, nada disso? Não, tinha isso. Na época, as ruas que dão acesso ao Morro do Mendanha não eram asfaltadas. E chegar com as reportagens gravadas em fitas era um desafio e tanto. O material gravado nas ruas era trazido aqui para o Morro do Mendanha, onde ficam hoje os transmissores, mas na época funcionava os estúdios. O material era gravado pelo repórter, pelo cinegrafista e tudo era trazido para cá. Aguimar, na época, isso aqui era estrada de terra, era uma luta fazer esse material chegar aqui. Era muito difícil, porque era estrada de chão, o carro patinava, às vezes, quando estava chovendo. Aí a gente trazia a fita, era fita, para eles editar. Aí a gente trazia, tipo, em cima da hora, porque às vezes fazia muitas matérias. E época de chuva, às vezes, terminava de chegar a pé, porque o carro não chegava aqui. Ele patinava, aí o repórter, o cinegrafista, vinha na frente e acabar de chegar e entregar a fita. Então, na verdade, fazer a reportagem ir para o ar era uma luta danada. Era muita dificuldade mesmo. Cairo José lembra com orgulho dos caminhos trilhados até aqui. A sensação de tarefa cumprida, né? Teve muitas mudanças, né? Então, eu fico orgulhoso de fazer parte da equipe, né? Desses 30 anos de Record. Só tenho a agradecer a Deus, né? A direção da Record. E é isso, né? Tem muitas lembranças boas. Quando a Record TV Goiás começou, a estrutura era muito precária. Todos os programas eram transmitidos aqui dessa região no Morro do Mendanha, onde hoje ficam as torres e antenas. Os programas de auditórios, de música, por exemplo, eram tudo feito de forma improvisada. Essa área aqui funcionava como área para apresentação de artistas que estavam no começo da carreira, como Bruno Marrone, Zezé de Camargo e Luciano, Guilherme Santiago e muitos outros. Eles vinham para se apresentar aqui desse ponto onde eram feitas as transmissões. Os programas de jornalismo, como é o caso do Goiânia Urgente, eram feitos do estúdio que fica nessa área, onde hoje
é um depósito de materiais da emissora. Aqui nesse estúdio, já compareceram artistas que vinham fazer apresentações, por exemplo, no Teatro Goiânia. Muitos políticos, candidatos a presidentes, governadores, muitas celebridades estiveram aqui concedendo entrevista para a Record TV. Esse espaço aqui faz parte desses 30 anos de Record. O estúdio usado na época era pequeno, apertado, muito diferente da estrutura atual, em que o estúdio de onde são transmitidos os programas locais possui 600 metros quadrados. Geralmente era programa ao vivo, né, de auditório. Tinha de auditório, sim, era bom, porque passava bastante coisa, assim, né, de entretenimento. Então aqui tinha tanto os programas jornalísticos quanto os programas de auditório? Tanto os programas de auditório. E aqui você chegou a trabalhar como câmera, né? Como câmera, só na parte de auditório mesmo. Na Record TV Goiás, desde 2008, Carlos Magno, chefe de engenharia, nos mostra os transmissores modernos. Luares, isso aqui é aquilo que pega a imagem que é produzida no estúdio, os comerciais que vai para o ar, a matéria de São Paulo, tudo que é produzido lá na sede, chega até aqui e aqui eu coloco no ar. Aqui são os transmissores. Então daqui é que vai para casa do telespectador? Isso mesmo. Daqui vai... Ou para Goiânia, ou para o estado, ou para internacionalmente, vai sair tudo por aqui. A Record TV Goiás entrou no ar em 91, mas o Canal 4, como era conhecido em Goiânia, é o mais antigo de Goiás. Surgiu em 1958, nesse prédio na Avenida Anhanguera. Hoje, com 83 anos, o empresário Jerônimo Rodrigues conta que foi um dos primeiros apresentadores da então TV Rádio Clube. A TV, que em preto e branco, era ligada ao jornal impresso Folha de Goiás. Jerominho, como é conhecido, lia na TV o resumo das notícias que seriam publicadas no dia seguinte no jornal. Prancheta na frente aqui, correto? E eu fazia o quê? Tinha separado, páginas separadas. O governador do estado seguiu, passava, mudava a página para cá, lia e olhava para a câmera, correto? Primeiro dava uma lida antes para evitar qualquer problema. É o que você faz também hoje. É mas lia a notícia toda, como é que era? Lia a notícia toda. Então você, na verdade, lia um jornal? É, não era bem o jornal, era um resumo das notícias. Ah, era um resumo, era um, né? Resumo das notícias. E assim, era uma câmera só? Quantas câmeras eram? Duas câmeras eram na época. Na época, Jerominho trabalhava no rádio e na TV e por quase 50 anos fez parte do cerimonial do governo de Goiás. As dificuldades técnicas eram tantas na época que a programação tinha horário para começar e terminar. Só que a televisão não funcionava naquele tempo a noite toda. Ia até meia-noite, fechava e abria às 6 da manhã. A TV, ela parava a transmissão meia-noite? Meia-noite. 6 da manhã estava aberto, funcionando. Era tudo feito ao vivo, né? Tudo feito ao vivo. Não existia gravação. Não existia internet. Uma ligação daqui para o Rio de Janeiro, para São Paulo... Você pedia ligação, gastava uma hora ou duas para sair a ligação. No início dos anos 80, a TV Rádio Clube, a pioneira no estado, virou TV Goiás. Em 91, o Canal 4 foi adquirido pelo Grupo Record. Célio Rezende, o Jubinha, conta que a TV tinha pouca estrutura na época. Foi dele a ideia de recriar o Goiânia Urgente, um dos programas de maior audiência e mais popular de Goiás. Na época, a Record TV Goiás estava começando praticamente do zero. Tinha sido recontratado pela TV, já na época TV Record, e sugeria a eles voltar o tal de Goiânia Urgente, que ninguém sabia quem era o Goiânia Urgente, da atual diretoria da Record, porque eram diretores vindo de fora. E eu tinha que contar para eles o que era. Eles achavam muito duvidoso, muito fantasiosa a história. Um programinha que era feito com duas câmeras que ganhava em Goiânia de audiência. Aí nós tivemos que contar para eles as histórias, como é que era, como era o nosso espírito aventureiro de fazer televisão. E desde o início, a Record TV Goiás mostrou sua força. A chegada da Record TV a Goiás abriu portas para a população. Isso porque até então, as emissoras de TV de Goiás não abriam espaço para a população reclamar da falta de asfalto, da falta de água, problemas do transporte coletivo, nada disso era visto em emissoras de TV. A Record abriu espaço para isso.
O Jubinha, que fez parte de toda essa história, o começo da Record em Goiás, a implantação do Goiânia Urgente e todo o trabalho social que era feito, é uma das testemunhas dessa história de 30 anos da Record. O Jubinha, junto com vários outros personagens, transformaram o jornalismo não só em Goiás, mas no Brasil também, já que o jornalismo comunitário feito pela Record TV acabou servindo de escola para muitas emissoras no Brasil afora. O que muita gente faz hoje na televisão já era feito por essa turma há 30 anos. Jubinha mostra as fotos dos colegas daquela época e afirma que o jornalismo comunitário da Record TV Goiás mudou um jeito de fazer televisão no estado. Para você ter uma ideia, a Record, o faturamento era o último lugar do Brasil em faturamento, a Record Goiás, quando nós começamos o Goiânia Urgente, na Record. E em 6 meses, depois, 6 meses após o início do Goiânia Urgente, a Record passou a ser a vice-líder proporcional dentro das cotas em faturamento do Brasil, só perdia para Brasília. E nós revertemos a situação. Nós não tínhamos, para começar o Goiânia Urgente, nenhum computador na Record. O primeiro computador que entrou no jornalismo da Record foi meu, pessoal. Lá da minha casa eu peguei, levei para começar, para fazermos o Goiânia Urgente, para colocar o Goiânia Urgente no ar. Aí, em seguida, meses depois também, compraram todos os equipamentos que a gente precisava e passamos a ter um respaldo de São Paulo, que ficou encantado com a gente. O jornalismo comunitário sempre fez parte do DNA da Record TV Goiás. Tanto que o Goiânia Urgente, que ficou no ar até 2007, quando o Balanço Geral foi criado, tinha transmissão fixa na Praça do Bandeirante, onde a população tinha espaço para fazer pedidos e até cobrar providências das autoridades. Praça do Bandeirante, né? Nós temos a Lurdinha por lá. Lurdinha, continua com você. Luares, eu queria agradecer aí o senhor Francisco Assis, do Parque Real, que esteve aqui na praça ainda há pouco e doou R$20 para aquela família lá do setor Samara, do apelo de ontem. O tempo passou e a parceria com a comunidade ficou ainda mais forte. Tanto que diariamente as equipes entram ao vivo de bairros de Goiânia, cidades da região metropolitana e até do interior do estado, como ocorreu recentemente durante a caçada ao criminoso Lázaro Barbosa, em Cocalzinho de Goiás. Diariamente, são mostradas reportagens com pedidos de ajuda, problemas comunitários. A Record TV Goiás sempre esteve ao lado do povo. Os apresentadores sempre mantiveram contato com o público, gravando reportagens às ruas. Uma inovação da Record TV Goiás, implantada há 30 anos. Era uma linha popular comunitária, era um jornalismo, Luares, que hoje vocês fazem uma extensão dele com excelência, mas de colocar a mão na massa. Então, por exemplo, não era só noticiar que estava faltando condições para um determinado hospital atender a população. Não, a gente fazia campanha para melhorar o hospital. Por exemplo, o HDT, nós colocamos lá 44 televisores, um em cada leito, e demos mais 5 televisores com campanha que a gente fez no ar para dar melhor condição para quem estava, para os pacientes do HDT, esse tipo de coisa. Então a gente não mostrava só a senhora que foi espancada pelo marido e estava numa situação difícil e foi tocada de casa. A gente arranjava um jeito com a... Sabe, fazíamos campanha para abrigar essa mulher, para dar condições de subsistência para ela. Nós fomos transformando devagarinho, já com a participação do Jubinha, nessa entrada no estúdio com o apelo, para o apresentador reforçar, e nós arrumamos um carro, os horários da Kombi, que fazia o nosso transporte depois, para buscar parte dessas doações. E eles podiam deixar na Tamandaré e a gente levava no caso no dia seguinte, quando fosse mostrar. Na semana seguinte, eu agendava o resultado e mostrava um novo apelo. E foi um sucesso estrondoso. É, né? Até hoje. Né? É. A inovação também faz parte da história da emissora, através dos grandes eventos. Passeios ciclísticos, transmissões ao vivo,
feitas de cidades do interior e o balanço geral nos bairros, que até o começo da pandemia reunia milhares de pessoas em praças públicas. É, aqui durante o programa são muitos prêmios e a sua participação. Tem muita música! Chegamos aos 30 anos de história. História reconhecida pelo público. Afinal, fazemos TV para o povo, com a participação do povo. Eu amo vocês. Até agora eu tô assistindo, ó, vocês aqui. Por que a Record é a melhor emissora do Brasil? Porque ela tem uma programação verdadeira, completa, dinâmica. Parabéns pelos 30 anos. Ufa, né? Um abraço a todas as pessoas que construíram essa história